parte de fora, aqui na rua. E agora eu estou indo encontrar meu irmão e meu primo. E a gente vai simplesmente dar um passeio por aqui, né? Vai passear, vamos dar um passeio. Nós vai passear, tá ligado? Nós três sozinhos por aqui, na rua. E aí saiu, nós, meu Deus, olha isso. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 caixas de cigarro. Oi! Ó! Eles resolveram pular o portão agora. Vamos já cair. Gente, tá vendo essa mata aqui? Então a gente vai ver se a gente consegue entrar nela. A gente vai tentar entrar nas matas e tudo. Pelinha ali. Enfim, vamos ver como é que vai ser. Agora eu tô indo no encontro dos moleques. Porque é óbvio que eu não vou sozinha, né? Pelo amor de Deus. Olha minha roupinha. Que linda. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Beleza, pessoal? Deixa eu ver aí. Já vou fazer merchandise assim mesmo. Já logo no começo. Esse aqui é o Miguel, aquele cabeludo, pra quem não viu. Ele não tem canal, eu não gosto. Por que você não volta, Tê? Porque eu não gosto. E aí, puxa meu tablet. Merda. Com raiva, né? Eu fiquei mal bravo. Taca no lixo, mano. Ai, pra mim ali, ó. Ai, que susto. Pensei que ela tinha saído, isso louco. Isso, parabéns. Deixa aí mesmo. Bom, gente, então agora a gente vai pra uma aventura. Ali no meio do mato. Não. Prédio, não. Eu acho que é ali, ó. É aqui, ó. Ali, ó. Ali, ó. Acho que não vai dar, ali, ó. Mano, eu não tenho coragem, cara. Eu não tenho. Eu não tenho coragem. Eu não tenho coragem. Gente, eu não tenho coragem. Olha isso. Gente, eu não tenho coragem de sozinha. Miguel, não coloca a mão. Não coloca. Agora, vê se dá certo eu colocar aqui assim, ó. Não, primeiro vamos naquele outro. Ah, não dá certo. Você tá com o dedo na frente, né? Com a mãozona na frente. Não dá certo. Ah, não. Calma, dá sim. É um binóculo. É, não dá não, galera. Gente, eu não tenho coragem de... Ó, Pedro. É, não coloca a mão nas árvores porque tem espinho. Mano, ele vai falar pra minha mãe, mano. Ele vai te correr pra lá. Por quê? Ele vai falar pra minha mãe. Ele não vai voar. Mano, eu vou naquele outro. Bora. Vocês não vão descer? Olha, eu acho melhor a gente ir no outro. Mano, no outro não dá. No outro é lá. Ah, droga, a gente sabe. No outro dá sim. No outro é onde usam drogas, lá no fundo. Não dá pra ir. Aqui é pior, tem um monte de mato aí. Oh, mas aqui ninguém fuma droga. Ninguém vem aqui na frente de uma casa usar droga e fazer coisa errada. Tá ligado? Lá não. Não, eu tenho certeza. Corre, amém! Caiu um bagulho aqui. Ai, que susto. Não vai ter graça esse vídeo então, mano. Mano, vocês não têm coragem de descer, vocês? Daqui, eu vou descer. Bora, galera. Eu vou descer com vocês. É nóis. Você não vai vir, não? Não. Mano, Vitória, você tem que vir. Você é a dona do canal. Vem logo. Não coloca a mão nas árvores.
É, tipo esse galho. Já vou logo avisando, se eu for picada é culpa da Vitória. Não tem qual pra ir no outro. É, a gente falou que era pra ir no outro, você não quis? Não vai. Mano, era só isso. Não vai dar pra passar. Vai sim, vai sim. Deixa Hora de escorregar, galera, né? Porque olha só isso. Mano, isso daqui escorrega pra caramba. É tipo folha. Você encosta, ele escorrega. É folha, mano. Não, a gente já tá quase isso, não. Ai, teia. Vem logo, Mico. Não vou não, vem cá. Vem, Miguel. Não dá pra ir no outro. Vem logo, Miguel. Oi. Eu lembro de um negócio. Negócio. Sabe daquele outro? Hã? Me ajuda aqui. Não, foi isso que eu fiz. Teia de aranha. Vai, vamos passar então. Você vai ir, então? Então bora. Para, tchau, é nóis. Ó, Aventuras com Miguel e Rubi. ó, Miguel. Fala oi, Miguel. Mano, dificuldade. Calma aí. Eu tô! Miguel morreu. Vem cá. O Miguel não queria descer? Vem logo, Vitória. Mano, aqui não tem como passar mais. Quê? Ah não, Vitória, você tá brincando. Fica sozinho. Olha aí quanto que eu caio, mano. Eu tô, Vitória. Né, galera? Tô gravando, é nóis. Ui. Mano, esse tronco aqui tá desde quando a gente era pequeno aqui, ó. Mano, parece a floresta amazônica, tá ligado? Nada a ver, eu nunca fui lá. Mas parece uma floresta, claro, e é uma floresta bem pequena. Mas é uma floresta. Olha lá. Caraca, velho, tem um ninho enorme ali, ó. Vambora, pessoal. Ui. Quase que eu caio. Olha a Vitória ali, ó. Eu tô fingindo que é uma webcam. Webcam não, uma GoPro assim, ó. E vai ter... Caminho aqui, cara. Vem cá, é aqui, ó. Tem sim aqui, ó. Né, galera? Galera, assim, ó. Esse vídeo aqui também vai ser postado no meu canal, tá? Porque eu tô fazendo... quer dizer, vai ter quando eu tiver 20 inscritos. Ó, galera, quando tiver 20 inscritos, eu posto esse vídeo aqui e faço mais vlogs se vocês quiserem. Só que passa lá no meu canal se vocês quiserem. Eu tenho 18, falta 2. Falta 2 inscritos, galera, bora. Vai sim. Não! Agora você vai vir sozinho aí, porque... Ah, Vitória, vem logo. Vitória, vem. Ela é muito medrosa, gente. Ela é muito medrosa. Olha lá. Vitória, nem tô escorregando direito aqui. Eu lembro que a gente quase morreu. Um galho, uau, Vitória. Nunca caiu um galho em você.
Olha, esse mato aqui gruda, velho. Olha, esse cara... Ô, Vitória, se gruda nesse galho aqui, ó. Ele segura. Eita, primo, uma teia de aranha. Ei. É, então... Nossa, ele viu, a gente chegou até aqui, velho, falta pouco. Ai, alguém me ajuda, velho, esse negócio gruda. Essa planta aqui. Ah, mano, é só pra isso, ela gruda. Sai. É ruim pra caramba. Calma aí, cadê a aranha? Vitória, não fala. Tem um bicho aqui, por favor. Tem bicho, vem. Ó, Ô, gente, vocês têm noção que tem 11 minutos da gente só descendo aqui e vocês gritando? eu gritando. Ai. Bagulho gruda. Gente, alguém tem um galho aí. Você quer que eu vou primeiro? Você Não, quer tem que eu uma vou na frente? teia aqui, eu quero um lugar. Não, pera. Deixa na frente, A teia aí, Miguel. Aonde, moço? Ali, o Miguel vai arrancar. Estamos gastando. Uhul. As maldades dessa água do demônio. Ai, meu Deus, Tora, para, velho. Parece que a gente vai morrer, caramba. Falando que tem bicho, pode ter bicho. Mano, lembra que o Pedro tava com você alto e você caiu no chão? Eu lembro, galera. Olha só isso. Tá vendo? É ali, né, que eu caí. Porque a gente foi atravessar. Então, ó, o Rafael, ele tava daquele lado lá. A gente tava aqui, o Pedro me jogou, eu caí de cara na lama. E com a mesma blusa, olha só. Mano, isso daí é minha blusa. Não. A gente trocou, lembra que quando a menina tava olhando, a gente todo mundo rezando como tem São Miguel Arcanjo, Vitória, eita, pronto, que bebê não. malignos do mundo. Ô, Vitória, você sabe que não é todo mundo que fica fora. É, mas se for reza. Ah, tá. Ai, eu botei aqui, agora eu posso ir. Ô, Vitória, ele catou da minha mão, é meu vlog, é meu vlog. Eu fui o mais corajoso daqui. Gente, então foi isso, tá? A gente vai ficar aqui agora, a gente vai morar quer ver aqui, você. tá ligado? Como Olha não? esse riozinho. Vitor, você... Vai lá, acaba o vídeo falando palavrão. Meu Deus do céu. Olha, gente, olha só, daqui. Ai, eu vou acredita isso, meu bem. Mano, eu lembro que eu quase perdi um chinelo ali. É verdade. Olha, tá vendo isso daqui? Parece vendo? raso. Parece rasinho, não é mesmo? Mas só que o problema é que é areia Quem for movediça. burro, se ferrou. Então você pisa aqui e já era, tá ligado? Olha o estado do meu cabelo, tava branquinho. Jota! Olha pra isso. Quer ver, ó? Uau. Olha só. Olha isso, cara. Muita areia movediça. Isso quebrou. Se a gente cair aí, nós morremos. Yeah. Nosso pai tá preocupado. Onde tá, gente? Olha isso, cara. É muita areia movediça. Caraca. Que muito bonito, tá ligado? Olha pra cima. Olha lá, velho. Mano, isso tá no... Será que lá ainda tem as borboletas lá? Verdade. Aquela casinha que a gente encontrou, lembra? Gente, agora a gente vai viver aqui, vai morar aqui até alguém mudar a gente. Porque não tem como a gente subir aqui. Eu sou mais corajoso que o Ui. Vitor, filma o Miguel. Ele vai ir. Nossa, duvido. Eu vou passar, você quer que eu passe? Não, segura aqui, Vitória. Não, você vai pulando? Não vou mais não. Opa, bom, galera. Ai, as borboletas, mano. Olha que lindo. Não dá pra ver. Tá? Não vou jogar. Olha, foi. Olha, galera, nós tá do outro lado. Olha lá eles. Então, assumir ali, ó.
Ui. Vai por aquele galho ali, ó. Tá bom. Mano, será que vai ser um monte de borboleta se a gente tacar ali, igual daquela vez? Olha, seu idiota! Socorro, tá descendo. Ah, não. Eu duvido. Ele só quer participar do vídeo, olha lá. Eu sou mais corajoso que me disse. Aham, nem era você que tava chorando que não queria descer, não. Eu fui o mais corajoso. Eu não lixo aqui. Censura isso. Faz xixi no mato aí. Gente. Eu quero. Dificuldade. Você tá olhando meu pinto por quê? Você que viu. É melhor não falar nada. Alguém me ajuda aqui a tirar? O quê? Esse aqui. É uma Já guardou o família, pipi? né? Era uma família. Peter, mostra seu tênis pra galera. Eu já mostrei já, olha só isso. Ó, do outro lado. Nossa! Esse daqui tava branco, mano. Galera, olha o meu. Ah, seu é... Mano, minha mãe vai ficar muito brava. Ficou uma bosta. A gente passa na mangueira. Entendeu? Uma bosta. KKK. Olha, gente, que da hora. A água, ela é... Como é que fala? Cristalina? Também, mas... Como é que os nossos pais brincavam aqui, gente? Eles saíam tudo cheio de lama, né? Não, antes não era assim, né? Antes era mais alto, Mas de qualquer jeito. mais fundo. Ai, me sujei. Era melhor vir de chinelo. Eu acho que antes era mais fundo. Só que daí veio tanta lama que ficou assim. Aí parece areia movediça. É minha teoria, claro, né? Nem sei se isso é possível. Vamos ver se nós encontramos algum bicho aqui. Ali só um esquilo. Mentira. Quebrou? Olha aqui. Caraca, ele quebrou o galho, mano. Não sei eu, né? O cara é o Hulk. Eu vou afundar. Não vou afundar. Aqui afunda, né? E posso por aqui. Olha, mostra pra cima, Victor. Nossa, que lindo. É muito bonito aqui. Mostra pra lá, gente. É muito lindo. Pra lá onde? Eu encontrei. Eu tô mostrando. Parece Tarzan. Ai, meu Deus, alguma coisa mexer aqui, eu tô com medo. Gente, Sabe o que seria da hora? Se a gente tivesse uma GoPro. A gente colocava assim na cabeça e ia gravando. Ia ser muito louco. Não, seria da hora se a gente tivesse um drone. É também. Caraca, velho. Caiu um galho aqui. Tá frelo. Quebrar égua. Tem uma teia de areia ali, ó. Vamos, gente. Bora, vamos. Por quê? Não, a gente veio aqui pra só mostrar. Vamos até... Vamos ali, ó. Olha a borboletinha, que linda. Tá prela, quanta abelha, velho. Eu sou alérgica. Tá vindo mais abelha. Corre, corre, corre. Nossa! Corre, corre, bicho, corre. Uhui, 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 Gente, uhui. olha essa criança. Olha essa criança. Que merda é aquela ali, ó. Victor, olha essa criança. Do meu lado. Aqui. Cara, muito... Calma aí, eu não tô conseguindo gravar, Eu dei zoom aí, ó. Ali, ó, Vitória. Mano, empresta aqui. Não, calma aí. Vamos fazer tipo Eu vou ver aquele negócio. agora. Vamos fazer tipo nós três assim, ó. Nossa, verdade, a gente podia ficar lá em cima assim, ó. Vamos pular. Aqueles caras que... Que bagulho Ah, preto você que assiste lindo. Eagles, né? Assisti, agora não sei mais. Tipo, os três... Tava assim, aí cantando... Já sei qual vai ser o título deste vídeo. Os aventureiros. Nossa, meu pé afundou pra caramba aqui, eu fiquei com medo. O que é aventureiro de verdade? Ele nunca vai assistir esse vídeo. Sabe o que a gente pode colocar o nome? Entramos na floresta amaldiçoada. Vai ter um monte de view. E olha no que deu. É, e olha no que deu, vai ter um monte de view, velho. É clickbait, tá, galera? Se tivesse nome aí, vocês foram trollados. Mentira. Vai colocar uma música de... Aí depois, não, tipo, a gente tá assim, se tivesse nome aí, vocês foram trollados. Aí aparece um zumbi, um fantasma aqui correndo atrás de nós. Puta merda, olha ali. Imagina ali se tiver uma onça, velho. Como é que a gente vai pular de Olha novo? quanta água ainda. Gente, Mano, acho que eu vou embora. gente, abelha. Eu vi. Caraca, Barulho, vamos embora. você falou parecendo que é uma abelha gigante. Ô, Vitória, vem cá, senão sou... Não, já sei, eu vou gravar Não, eu pulando. quero pular. Não, eu vou... Ah, depois eu filmo eu pulando.
Galera, eu vou pular, hein? Vamos embora. Um, dois, três e... Vai, Vitor. Meu pé afundou! Meu pé afundou, velho! Olha aqui o tamanho do buraco que ele fez! Olha meu pé, parece que... Mano, parece que eu dei um chutão em merda de vaca. Parece que eu dei um chutão em merda de vaca aqui, velho. Vitória, levanta seu pé. Eu acho que tinha uma mini aranha no seu pé. Vamos, Mid. Aqui, olha, procurando o fio. Vamos. Eu Eu ia chamar de Maria você. Mas eu sou Maria. Qual é o seu nome inteiro? Mano, olhando com o binóculo parece que é uma casa grandona, amaldiçoada, tá ligado? Como assim, você quer gravar? Vai, sobe você primeiro. Binóculo? Grava aí. Gente, não vai dar certo gravar. Deixa eu gravar, Mid, daí. Não, filho, eu sou mais corajoso. Eu vou na frente, só se... Cadê, Vitória? Só se a Maria sair da minha frente. Ó, Vitória! Vitória! Não tem? Não, tá no meio. Se eles pegarem, nós temos que segurar eles. E você vai segurar. E eu vou peidar, eu acabei de peidar. Aí já não tá, né, Miguel? Vai lá, Miguel. Ai, uma abelha no meu ouvido, mano. Imagina a gravação do meu. Mano, não tá gravando, velho. Ah, tá sim. Aqui, ó. Tá. Ah, tá, que susto. Imagina a gravação do meu. Miguel! Grava, Miguel! Pelo amor de Deus. Galera, eu não consigo subir. Daí, deixa eu filmar um pouco. Daí. Miguel. Não. Mano, eu tô me sentindo Daí, Miguel. Nossa, sou muito gato. Sou muito gato, idiota. Gente, é sério. Mano, eu raspei meu pé na minha perna. Ai, que nojo. Olha isso, é muita folha, tá ligado? Mano, veio duas. Vai subindo, vai subindo. Veio duas na minha... Duas abelhas no meu ouvido, mano. Veio uma no meu Gente, é braço. muito escorregadio isso. Da última vez que a gente veio foi muito legal, porque... Gente, a gente conseguiu pela primeira vez ir sozinhos lá embaixo, tá ligado? Cara, eu tô muito feliz. Os aventureiros conseguiram. Os aventureiros! Vitória. Minha perna tá toda suja, né? Tá. Agora. Minha. Galera, olha isso, mano. É, não tá filmando direito. Ai, caramba. Olha isso. Olha a mula. Galera, a mula. Dá zoom, né, Bid? Faz assim, ó, daqui. Eu sou gato, tio, olha Daqui, isso. Miguel. Do nada ele, vem, eu sou gato. Ah, mano, me respeita, tá ligado? Vamos andar mais um pouco, galera. Bora, galera. Hein, galera? Galera, só fazer uma aventurinha. E aí, galera, a gente vai andar mais uma vez aqui, tá ligado, bro? Mano, é que é minha primeira... Vai ser youtuber, tá, gente? Dá licença, eu não sou mais tubi-tubi. É que é minha primeira vez, tá ligado, bro? Essa câmera aqui pra eu gravar. Dá essa câmera aqui pra eu gravar, bro. Eu nunca vi isso aqui na chácara. Ah, não, é esse daqui, é cigarro, olha isso, mano. Isso, porra. Que carro. Eu acho que esse daqui é de droga. Não! Olha, galera. Ai, meus amores. Não, eles são meus amores. Mano! Olha isso, é uma bosta! É uma bosta! Miguel, dá logo. Mano! Não, daí. Eu nem sei o que eu tô fazendo na minha vida. Nem a gente tá girando o celular. Mano, vai dar uma bosta o bagulho. Mano, isso aí, não sai gravar direito. Mano, o Miguel, tipo assim, não quero mais ser youtuber, só me dá... Deixa eu falar, eu não quero mais ser youtuber, só me dá essa câmera aqui pra eu gravar, né, galera?
seu amor. É assim. Ele vai chorar. Ele tá triste, gente. Ele queria ser tubi-tubi. Oi, Vitória. Gente, ele queria ser tubi-tubi. Ele queria ser tubi-tubi. Olha só pra isso, mano. Ele tá rolando. Ele é um cachorro. Mano, eu tô triste. Gente, isso é birra. Parece a Isabel. Birra mágica, faz... Oh, minha mãe não me ama de coração. Igual a Isabel fala. Sou um cachorro. Um cachorro não gosta de mim. Vitória, tá 25 minutos, Vitória. Cara, mano, você é louco, tio. Bora fazer a parte 2? Tá bom, beleza. Galera, a gente vai encerrar esse vídeo, mas vai ter a parte 2. Comenta se eu sou bonita. Eu só tenho 11 inscritos. Você podia falar para os seus amigos me seguir, né? Gente, siga meus amigos. Hã? Siga... Amigos, siga minha prima. Não, mas você tem que falar. Vitória. Ô, gente, gente, é o seguinte. Hashtag Gente, para ler. vai ter a segunda parte. A segunda parte, se Vitória esse vídeo aqui Letícia bater, Chato. quantos likes? 5. 5. Oh, Não, 2 não vai bater. pelo Miguelzinho, ó. Mandar minha Miguelzinho agora. Não, a gente vai fazer a Olha segunda eu, parte de Tati. qualquer jeito. A gente vai fazer a segunda parte. Ele Só que a vai segunda medir, parte, gente. a segunda parte vai ser lá no bairro, lá do outro lado do bairro. Lá, calma aí, deixa eu virar. Dá licença, mano. Lá do outro Tenha lado. um like. Onde a Vitória fala que tem gente que faz merdinha. Difícil entender o que ele fala, né? Então, Bom, gente. tchau, galerinha do YouTube. Depois... Gente, é porque a árvore de papelão. Mostra. Não, não estraga a nossa alegria. A árvore a gente ia forte. Não, a árvore é de verdade. A árvore é nossa amiga. Ela é de madeira aqui, ó. Madeira. Gente, minha mãe tá muito brava comigo. O cheiro dela. Tá bom, gente. Tchau.